E aí, pessoal? Bom, eu tava aqui pensando no que eu poderia gravar, diferente do que eu tenho gravado desde o começo do canal. E daí, quando eu entrei na minha galeria do Procreate, eu percebi que eu me resumo muito a portraits, a fotos de rostos de pessoas. E é uma coisa que eu realmente gosto muito, porque as pessoas são diferentes, você pode explorar diferentes traços, como vocês podem ver aqui na minha galeria. Eu também notei que desde essa foto aqui, ó, dessa menina, eu tenho mudado um pouco do meu estilo para mais realista. E daí, quanto mais realista o desenho, parece que menos eu preciso trabalhar com a minha imaginação. Porque, como vocês devem saber, essas fotos daqui não vieram da minha imaginação, mas sim de alguma referência que eu achei na internet, que eu copiei. Então, o que é que eu pensei? Eu poderia criar algum tipo de quadro para o meu canal no YouTube, onde eu desenhe coisas aleatórias da imaginação. E depois que eu criar esse primeiro desenho, a primeira parte seria assim: a primeira parte eu faria um desenho da minha cabeça, que provavelmente vai ser uma negação, porque, sei lá, a gente, por exemplo, vou desenhar determinado animal. E daí eu vou tirar aquele animal, a referência da minha própria cabeça. E a gente sabe que por mais que a gente já tenha visto esse animal inúmeras vezes, às vezes quando a gente vai tentar retratar aquilo nos detalhes, a gente não consegue lembrar de quase nada. É como se você nunca tivesse visto aquele animal na sua vida. E daí depois desse primeiro momento, quando eu desenhar o que eu tiver na minha cabeça, desenhar esse animal que tiver na minha cabeça, eu vou tentar puxar algumas referências da internet para me auxiliar a criar a segunda parte, que é o mesmo animal, mas com referências. E daí a gente vê a transição de um para o outro e a melhoria também. E o que eu aprendi de um para o outro. Então, eu, como eu falei para vocês aqui, eu vou falar, eu vou desenhar animais nesse primeiro vídeo, mas esse quadro tende a ser diversificado. Alguns vídeos eu vou tentar criar objetos, desenhar objetos. Às vezes eu posso até desenhar fotos de pessoas também, tentar desenhar, sei lá, o rosto de uma pessoa famosa que a gente vê com muita frequência, mas aí tentar desenhar ela sem nenhum tipo de referência. E depois trazer uma referência para fazer uma comparação. Então vamos lá. A primeira proposta que eu trago para mim mesmo hoje, que aliás é algo que eu tive que pensar sozinho, porque eu estava procurando alguns aplicativos na internet de geradores de palavras aleatórias que muitos donos de canais de desenho têm para criar desenhos aleatoriamente, mas eu não achei nenhum que eu realmente gostasse. Então eu separei duas palavrinhas aqui, duas ideias para mim, que são dois animais, na verdade, que é a coruja e o elefante. E daí, nessa primeira parte aqui desse desenho, eu vou tentar fazer uma coruja. E depois eu vou tentar fazer um elefante de cabeça. E depois, na segunda parte, eu vou procurar fotos na internet, aqui no Google, para tentar trazer algum tipo de referência para mim, para eu melhorar os desenhos que eu fiz de imaginação. Então vamos lá. O que eu entendo de uma. Deixa eu pegar aqui. O que eu entendo de uma coruja? Nessa primeira parte do vídeo, eu vou usar o esboço como lápis 6B, que é o que eu gosto. E daí eu vou tentar desenhar aqui o que eu entendo de uma coruja. Olha só, eu não prometo nada demais, porque, como eu falei para vocês, eu não consigo desenhar muito bem de imaginação, porque eu talvez considero a minha memória um pouco frágil, e daí todas as vezes que eu vou tentar tirar da imaginação, eu não consigo lembrar o que é que eu tenho que fazer. Mas uma coruja para mim basicamente é separada em duas grandes bases, que é o corpo um pouco oval e a cabeça um pouco redonda, talvez um pouco mais quadrada na base de cima. E daí eu tenho as asas aqui, né? Os olhos são grandes.
Nossa, esse aqui tá parecendo outra coisa. Mas ok. E daí eu tenho aqui a base dela. E é basicamente isso que eu tenho de uma coruja na cabeça, gente, eu sei. Muito ridículo, bem infantil, mas sem referência eu não consigo fazer nada muito melhor do que isso, não. Então a segunda parte eu vou aqui no Google e eu vou digitar por coruja. Aqui eu vou procurar por imagens. Bom, é bem diferente do que eu estava pensando. Existem algumas espécies diferentes aqui, mas eu vou tentar pegar a mais clássica, que a gente tá mais acostumado, que é essa mais marronzinha aqui. Bom, deixa eu ver aqui uma referência boa para eu poder usar. Eu vou utilizar essa daqui. É, essa daí tá bom. Daí, na verdade, eu quero separar a tela em duas para poder utilizar essa imagem. Deixa eu salvar aqui na galeria mesmo. Daí aqui eu vou ter uma base para fazer melhor. Deixar o que eu criei aqui de lado. E começar a fazer a partir da referência. Então aqui a gente tem a base, aqui a gente tem o corpo, aqui a gente tem as patas, e na verdade a base do corpo e a cabeça não tem muita distinção. Então é uma separação um pouco mais sutil. E aqui os olhos grandes, separar aqui, ó, no meio para ter um pouco mais de base. O bico é um pouco mais agudo. E daí eu acho que as características mesmo da coruja, elas são mais evidentes quando você trabalha com as cores, né? Aqui eu acho que ela é um pouco mais gordinha aqui. Bom, como a gente pode ver, tem muito progresso dessa daqui para essa daqui. A cabeça dela é um pouquinho mais achatada. Ok, vamos pegar outra referência. Essa referência daqui já deu o que tinha que dar. Colocar ela aqui no cantinho. Depois a gente volta para colorir ela. Mas vamos voltar aqui pro Google para procurar talvez essa daqui. Deixa eu ver uma posição aqui melhor. Gente, deixa eu ver aqui. É porque parece que essa que eu peguei agora, ela é um filhotinho. Queria uma mais adulta. Isso aqui, mas ela tá na mesma posição, eu queria uma posição diferente. Vou pegar essa aqui. Deixa eu procurar por outras. Vou colocar em inglês também, né? Pra ver se eu consigo algum resultado melhor, diferente. Essa aqui tá bem legal. E
Essa aqui tá bem legal. Era algo assim que eu queria mesmo. Nossa, essa aqui é uma espécie bem diferenciada, mas eu não vou pegar ela, não. Essa daqui também tá na posição bem clássica, que a gente tá acostumado a ver na rua, assim, quando elas estão paradas. Bom, eu acho que já tem referência suficiente, mas dessa vez eu vou trazer a referência para dentro do Procreate. Daí eu vou aqui nessas configurações, aperto em tela, referência, imagem, importar imagem. E a partir daqui eu vou escolher uma, eu acho que eu vou escolher essa daqui. Essa daqui tá... E a partir de agora eu vou tentar fazer um desenho um pouco mais elaborado, com a referência. Então, mais uma vez a base. E daí ela tá num galho. Base da cabeça dela. Realmente tem isso aqui em cima, que eu achava que eu tava viajando quando eu coloquei na minha primeira referência. Mas ela realmente tem. Eu não tava louco. E daí os olhos dela. Um cara um pouco de mar. Vou deixar para fazer as texturas quando estiver trabalhando com cores, que é mais fácil do que marcar isso com o lápis de esboço. E essa parte daqui é um pouco mais reta. E a textura das penas dela eu vou fazer também quando eu estiver utilizando outro pincel. Vou definir o olho dela também depois, que aqui tá um pouco estranho. Não tem muito... O desenho em si dela não é difícil. Difícil mesmo é fazer, talvez mais tarde, a textura das penas. É por isso que eu vou começar logo. Então eu vou aqui, vou vir aqui para a camada, aperto com os dois dedos para diminuir a opacidade da imagem, para não atrapalhar com a parte do colorir. E aqui eu vou na pintura. Pego o pincel Salamanca, que é um dos meus favoritos. Eu acho que eu vou tentar pegar outros pincéis também para mudar a textura, mas por enquanto eu vou utilizar esse. E por que eu trouxe o desenho aqui como referência para dentro do Procreate? Porque ele vai ser utilizado para referência de cor, olha só. Eu aperto aqui, seguro. E daí eu não preciso ficar criando uma paleta do zero, né? Então, por exemplo, eu vou pegar aqui a parte mais clara dela. E eu vou... Não, pegar um pouco mais escuro. Aumentar aqui a opacidade. Vou colocar a base dela primeiro. Ainda tô achando claro, mas tudo bem. É só a primeira base. Vou pegar aqui mais. Eita, gente, eu esqueci de fazer uma coisa. Tô ficando meio louco. Tenho que criar outra camada e colocar ela por baixo aqui dessa camada de referência. Por isso que eu tava estranhando. Vou começar tudo de novo. Push all the limits with you right now.
gente, esse daqui é o resultado final. Eu poderia trabalhar muito mais ainda na textura das penas dela, com um pouco mais de, não sei, detalhamento, porque como vocês podem ver aqui, eu só coloquei uma textura meio que aleatória, né, em comparação à real. Mas a intenção aqui não é reproduzir a mesma coisa que está na referência, já que a proposta desse quadro aqui é justamente fugir dessa dependência de referência. Mas como vocês podem ver, gente, é uma evolução muito grande de onde eu comecei, que é um desenho muito infantil, com poucas referências, com poucos detalhes. Um desenho de alguém que realmente nunca fez, talvez nunca parou para prestar atenção numa coruja. Aí a partir daqui eu já tinha uma referência, então eu fiz um esboço um pouco mais parecido com o que é aquela coruja real que a gente vê. E aqui eu usei a referência o tempo todo, inclusive para preencher a parte do colorir, a textura das penas e tudo mais. Então, como vocês podem ver, existem alguns animais que ficam muito mais realistas quando você trabalha a textura, mais do que necessariamente o esboço dela. Então, eu disse para vocês que eu ia fazer dois animais nesse vídeo, mas como uma referência só já leva muito tempo, então eu achei melhor a partir de agora que cada vídeo eu vou desenhar uma coisa específica e única. Então, na segunda parte, talvez eu traga o elefante, ou talvez eu queira modificar um pouco da proposta inicial e trazer uma coisa de categoria diferente, como objeto, como o rosto de uma pessoa. Então, por isso, nesse vídeo aqui, eu vou me resumir à coruja. Espero que vocês tenham gostado. E espero que vocês tenham notado que quando vocês vão desenhar sem referência, é normal que vocês façam um desenho muito amador. E daí é legal que vocês, talvez se vocês não quiserem, por exemplo, fazer o que eu fiz aqui, que é copiar exatamente do mesmo jeito que está na referência, vocês poderiam olhar para essa imagem aqui e depois tirá-la de perto de vocês para tentar fazer com que vocês lembram. Mas, por enquanto, eu fiz assim para que ela pudesse ficar o mais realista possível e para que a gente pudesse ver a diferença da imaginação para aquele que a gente usa a referência. É isso, se você gostou, dê um like aí no vídeo, segue meu canal, que tem poucas pessoas ainda, porque está no comecinho. Mas, se eu realmente gostar dessa ideia, eu vou continuar com esse quadro e trazer muitos, muitos outros desenhos diferentes e referências também diferentes. Valeu, até a próxima.